Olá, bem-vindos, eu hoje trouxe comigo um livrinho, é do século XVIII, foi editado em 1726. O autor é um Francisco da Fonseca Henriques, era médico, era de Mirandela, em Trás-os-Montes, e foi médico do Dom João V. Este livrinho, ele deu-lhe o título Aquilegio Medicinal. O arquilégio quer dizer águas, águas medicinais. É uma espécie de um levantamento das nascentes, das fontes de águas minerais medicinais que havia no país. Não são todas, naturalmente, mas há aqui um pequeno trecho que eu vos quero ler. Na cidade do Porto, fora dos seus muros, um pouco distância do da do postigo das virtudes, a pouca distância do postigo das virtudes, há uma fonte a que chamam das virtudes que por, por a sua água, de muita qualidade e utilidade em várias queixas. Queixas são doenças. Isto quer dizer a fonte das virtudes é esta que vem aqui atrás de mim. É uma fonte monumental. Parece um retábulo de uma igreja. Ela foi construída pela Câmara Municipal em 1619, no século XVII. E foi construída para aproveitamento de águas que andavam por aqui perdidas. Quando a fonte foi construída, este lugar, que hoje é uma calçada, é um parque de estacionamento, este lugar, no século XVII, foi dos mais concorridos da cidade. Diz um cronista da época que. Esta fonte teve a visita das mulheres mais lindas do Porto do século XVII. Vinham para aqui os senhores desembargadores da Relação, poetas, médicos, famílias nobres. Os poetas vinham derriçar as moças que vinham encher os cântaros. Vinha muita gente de fora do Porto a encher cântaros de água, porque a água era das virtudes. E a fonte tornou-se famosa. Se repararem bem, ali a meio há uma placa cor-de-rosa, tinha lá uns versos em latim, já mal se leem agora. Nesses versos dizia-se: Agora que temos a água, vocês podem bebê-la à vontade. Mais ou menos isto. Era de um poeta da época, o Pantaleão de Seabra e Souza, um poeta famoso, que fez esses versos: A fonte das virtudes. É efetivamente uma referência no abastecimento de água à cidade. É monumento nacional, mas está neste estado, abandonada. Uma fonte sem o pingo d'água nas suas carrancas é uma fonte morta. Espero que um dia a venha visitar, mas com água a correr, com o fio cantante da água, que sempre deve ter numa fonte mantenham-se atualizados com a leitura do jornal de notícias para saberem o que vai no mundo, no país e no Porto um chi até para a semana.